Nossa, tava aquela chuva danada e eu consegui dormir ainda. Tá todo mundo bem? Eu acho que tá, né? Pikachu, tá bem? Tá bem, né, amigão? E você, Greninja? Você não gosta muito de falar, né? Mas acho que tá bem também. Só o meu Kumbusken que não tá muito bem, né? Mas eu vou levar ele no centro Pokémon. Eu tenho que voltar pra cidade logo antes que meu pai descubra que eu vim pra floresta. Ai, meu Deus do céu. Nossa, que sol! Depois de uma chuva daquela, faz esse sol. Meu Deus do céu. Ué? O que você tava fazendo nessa caverna? É que tava fazendo... tava chovendo, tava frio. Aí eu fiquei ali com meus pokémons. E você, o que você tá fazendo aqui? Ah, só tava andando por aqui, caçando alguns pokémons. Mas... tá, né? Que pokémon que você tem? Ai, cuidado, gente. É, eu tenho um Venossauro, ó, quer ver? Deixa eu ver, eu nunca vi um Venossauro antes. Sério? Como que... não? Olha ele aí. Deixa eu ver, vai, coloca. Nossa! Cara, ele é bem grande, né? Nossa! Você é uma treinadora Pokémon? Não, eu sou uma coordenadora. Ai, meu pai, ele já me falou sobre coordenadora Pokémon. É aquele que... ah, eu não sei como que eu vou te explicar. É aquele que, tipo, faz um negócio bonitinho, não é? É, a gente vai atrás de pokémons bonitinhos. Mas seu Venossauro não é bonitinho! É sim! Ai, tá, qual... ó, eu vou te mostrar um que é, quer ver? Qual? Ó, esse aqui. Ai, que bonitinho! Ah, esse é! No... tá vendo? Como mais? Tem que ter mais pokémon ainda? Tenho, quer ver? Ó, eu tenho esse Blaziken aqui também, ó. Tem um Blaziken? Ó, olha ele aqui. Ai, eu vou ter um Blaziken, sabia, um dia? Ele é bem legal. É sério? É o meu preferido aí. É que o meu Kumbusken, ele sofreu um... ele perdeu uma batalha, eu tenho que levar ele no centro Pokémon. Senão eu te mostrava. Mas eu vou te mostrar um Pokémon muito legal meu. Ai... Ó, um Pokémon muito legal meu. Ó. Que legal! Você já viu um Pikachu antes? Você não viu um Pikachu antes? Sim, ele é muito fofo também. Por que também? Cara, é porque eu tenho Pokémon fofo. Não, meu Pikachu é mais fofo que o seu. Ah, é, eu tenho que admitir. Eu conheci uma pessoa que tinha um Pikachu. Quem? Ai, eu não me lembro o nome dele. Tá bom, eu tô indo pra cidade. Tchau, eu não perguntei seu nome. Como que é seu nome? Meu nome é Mei. Eu posso ir com você? Ah, pode, mas você vai pra cidade também? Ah, vou, né? Eu tô por aqui sem fazer nada. Ah, então tá, então vamos. Ai, meu, a minha casa é um pouco pra lá, mas acho que eu vou passar naquela loja de roupa ali. Ah, tá bom, por quê? Ah, minha roupa ficou toda suja ontem naquela caverna. E se meu pai me ver com a minha roupa toda suja, ele vai me matar, meu. Tá bom, é melhor mesmo, sei lá. Ai, vai. Você vai querer me espiar trocando de roupa? Tá bom, eu espero aqui. Safadinha. Ai. Oi, eu quero uma roupa. Qualquer uma. Tá. Você não tá espiando não, né? Não, eu tô aqui. Ai, tá. Não espia! Não. Eu vou até olhar pra lá. Tá bom, então tá. Eu vou pegar essa daqui mesmo e vou trocar de roupa aqui. Ai, agora eu acho que eu tô bonito, hein? Nossa, aquela roupa minha tava toda suja. Tô, tia, minha calça tá suja. Pode ficar pra você, viu? Tchau. Ai, será que... Mei, você gostou da minha roupa? Peraí. O quê? O menino que tinha um Pokémon... Ele usava uma roupa igual a essa, parecida. Mas o Pokémon era o Pikachu? É! Isso te lembra alguma coisa? Você lembra ele. Olha isso! Lembra? Você do lado... Cara... O nome dele, por acaso, era Ash? Sim, era! Então, ele é meu pai. Como assim você é filho dele? É, meu pai é sinistro, meu pai é muito bom. Conheceu ele? Conheci há muito tempo atrás. Ah, eu fiquei sabendo que você gostava do meu pai. Ai, não vou nem falar sobre isso. E coisas passadas, melhor nem comentar. Mas você veio aqui pra cidade só pra ver ele?
Não, eu vim pra cidade pra te acompanhar, porque eu tenho, tava sem nada pra fazer, mas agora eu quero ver ele também. Você quer ver meu pai? Aham. Ó, mas eu tenho uma coisa pra te falar. O quê? Ele tá casado. Ah, não quero mais não. Valeu, tchau. Tá com ciúme? Ah, meu... Nossa, meu pai é muito fica, meu pai. Mas você não pode, ela é minha mãe. Ai, tá bom. Não, mas eu não... Quem disse que eu queria alguma coisa com ele? Eu só queria ver. Eu tô falando sério. Nossa, pelo amor de Deus, você também é igualzinho a ele. Ah, eu sou igualzinho a ele? Igualzinho, fazendo essas piadinhas chatas. Ai, tá bom. Tá, eu vou te levar. Vixe, a minha casa é mó longe, mas vamos lá. Vamos lá. Tá bom. Então você já... Ah, você conheceu meu pai quando ele era criança. É, sim, já faz bastante tempo. Como que meu pai era? Me conta. Igualzinho a você, só você se olhar no espelho, né? Nossa, você tá falando que eu sou igual meu pai? Mas é muito parecido. Nossa, E ainda tem o Pikachu, que é muito fofo. Ah. Só que o meu Pikachu é mais forte que o do meu pai, né? Nossa, ele é muito fofo. E sabe o que eu tenho também? Eu tenho duas insígnias. Ah, caramba. Ó, eu também tenho um Pokémon legal. Qual tá? Pokémon? Ah, no, eu vou mostrar de novo o meu preferido, né? Que é... Ó, que lindo. Ah, que você queria ter também. Eu tenho a segunda evolução dele, tá? Daqui um tempo ele vai evoluir pra Blaziken já. Uhum, sei. Ai, meu Deus, já tava. Eu lembro muito bem de você falando que queria ter ele. Ó, que lindo. Combusque. Ai, tô ficando irritado com ela. Eu vou te deixar aí no meio se eu não vier logo. Não, tô indo, vai. Ai, eu quero... Não. Eu quero um Blaziken logo, tá? Ai, vamos pra casa. Você vai querer conhecer minha mãe? É, por que não? Sabia que minha mãe tá grávida? Tá. Qual o problema disso? Só que minha mãe, ela vai ficar... E se minha mãe me matar porque eu tô levando você lá? Meu Deus do céu, eu não pensei nisso. Mas eu não vou fazer nada. Sabia que você já causou briga entre meu pai e minha mãe? É sério? Sério. Ai, meu céu! Ai, que eu tô fazendo da minha vida? Ai, meu, tamo chegando já em casa. Ó, mas ó, não vai fazer meu pai e minha mãe brigar, tá? Eu não vou falar nada, eu já falei. Ai, meu Deus do céu. Tá, eu vou passar aqui no centro do Pokémon porque eu vou te mostrar uma coisa também agora. Pera aí. Deixa eu curar meus Pokémon. Você vai ver. Ai, começou. Ó. Olha aqui. Daqui a pouquinho ele vira um Blaziken, tá bom? Tá bom? Ah, mas ainda não é. É um Blaziken? Não é, então tá bom. O seu Blaziken já foi um Combusken também, tá bom? Ah, mas eu não lembro disso não. Lógico que você lembra. Ele já foi um Torchic também. Não lembro disso não. O que importa é que ele é um Blaziken agora e você não tem. Ai, meu Deus do céu. Como que meu pai viajou com você? Você é muito chata. É, só porque você não tem um Blaziken, aí você fica aí reclamando. Ai, meu Deus do céu. Ai, eu duvido que você ganhe do meu pai também na batalha. É, aí já é outra história, né? É. Tá, a gente mora aqui, ó. Mas, ó, você tem que me prometer que não vai fazer eles brigarem. Não vou. Oxe, não vou falar nada. Ai, meu Deus do céu, tô até vendo. Tá, ó, a gente mora nessa casa, ó. Bate ali na porta, vai. Vai, bate logo. Ah, não, bate você, eu tô com vergonha. Vergonha? Na verdade, você não precisa bater, é a tua casa, né? Tá com vergonha? Ai, meu Deus, vai logo lá. Então vai na frente. Pronto, já fui. Vai na frente, vai. Não, eu não quero. Tá com vergonha do meu pai, meu pai. Vai, bate lá. Não, é a sua casa, não precisa bater, você pode entrar. Eu não vou entrar, até você bater. Tá bom. Pronto, bati. Vocês não estavam pedindo a May? Então, ela tá aí agora. Então, já que vocês pediram tanto pra May aparecer na série, eu quero ver todo mundo deixando o like aí embaixo, beleza? Compartilhando esse vídeo no Facebook, no Twitter, no Snapchat, aonde você tiver uma rede social legal, mano. Pode compartilhar, fica à vontade, mano, porque quem compartilhar, eu vou seguir nas redes sociais. Demorou, galera? Então, mano, eu conto com todo mundo aí embaixo com o like favorito, porque é muito importante pro vídeo e pro canal. Então, eu espero que vocês tenham gostado, beleza? Bom,
Aqui embaixo tem o meu Twitter, o meu Instagram e o meu Snapchat, então me segue lá que é muito importante. Se você não for inscrito no canal, se inscreve, clica no botão de inscrever-se aí, beleza? E se você já for inscrito, ativa o sininho aí embaixo, demorou, galera? Então, o que, que você quer aqui? Essa meia é uma gatinha, né? O que, que será que vai acontecer? Bom, pra quem tiver alguma ideia, sugestão pra série, pode deixar nos comentários, porque eu leio todos os comentários de vocês, beleza, galerinha? Então, eu conto com vocês, meus amores, amo muito vocês, muito obrigado por todo o apoio que tem na série, beleza? E tamo junto, galerinha. Então é isso aí, um beijo pra vocês, um abraço e tamo junto!